Rapaziada, pra quem não sabe, rapaziada, mudei de casa. Saí da casa dos meus pais aí, agora mudei. Tô no refri aí, rapaziada. Vou outra casa agora. E é isso, rapaziada. Tô na construção aí, ó. Olha aí minha roupa aí, ó. Lá atrás, é isso aí. Vamos de marcha. Vamos construir aí. E já vamos se mudar aí. Mete marcha, aqui é friozinho, rapaziada. Olha essa floresta que tem aqui, ó. Mas também tem muita pedra aí, ó. Minha roupa. Vamos e vamos. Vamos de marcha. Mete marcha, mete marcha. Mete marcha.